Olá, sejam muito bem-vindos. Não é má ideia ter vocês sempre por aqui. Hoje, um dia muito especial aqui no canal, porque a gente vai fazer o primeiro Transforma. No Transforma, a gente vai ajudar alguém que precisa de uma forcinha para dar uma repaginada em casa. Que tal? Então, vamos nessa! Oi, Alex, tudo bem? Tudo bem? Beleza? O Alex é nosso amigo e acompanha o canal desde o início. Ele sempre disse que queria colocar mais cor em casa e também decorar a sala com os móveis que ele garimpou em antiquários e restaurou. E é isso que vamos fazer hoje. Preparado para participar do Transforma? Claro, vamos sim. Vamos botar um pouco de cor aí na tua casa? Claro, tá precisando, sim. Vale. Casa é de vocês. Oba, vamos lá então. Bom, tô chegando aqui na sala de estar, é um estar com lareira que o Alex tem aqui na casa dele, um espaço bem especial onde eles convivem muito, né, em família. E é esse espaço aqui que ele pediu uma forcinha para trazer um pouco de cor e ainda mais aconchego pro lugar. Então, é aqui que a gente vai transformar. Bom, como vocês podem ver, a sala é super ampla, tem várias aberturas aqui para a área externa, né, para o verde. E a gente vai começar como o primeiro passo nesse Transforma é colocando uma cor nessa parede. E a gente escolheu um tom de verde, que é para trazer essa natureza ainda mais para dentro de casa. Hoje, como o projeto é um pouco maior, demanda mais trabalho, digamos assim, a gente chamou o nosso AliExpress. Chega mais, Ali. E aí, querido? Preparado para esse trabalho? Vamos transformar? O Ali já fez aí, isolou rodapé, roda-forro pra gente não melecar nada, né, Ali? E agora vamos começar com a primeira etapa, que é a pintura. Para quem estava acostumado e já conhecia há muito tempo a tinta Toque de Classe, saiba que o mesmo acabamento refinado da Toque de Classe agora está aqui, ó, na Recolor Pro Acrílico Super Premium. É aquele acabamento bonitaço que toda parede merece. Para quem já está curioso para saber qual a tonalidade da cor que a gente vai usar hoje aqui, tá aqui ela, ó. Ela se chama Olive Orchard, é a PPG 1108 e eu acho que vai ficar bem bonito. Então, vamos nessa, né? Botar na parede. A parede da casa ela já foi construída com um reboco rústico, então a parede é toda irregular assim, isso já faz parte do estilo da casa. A moldura da lareira criada pelo próprio Alex foi feita com beiral de concreto pré-moldado para telhado. Tamanha beleza precisava ser valorizada. Então optamos por deixá-la na cor branca, que com o contraste do verde ficou mais imponente. Para essa outra parede aqui a gente vai usar essa tinta, a Safari Sen, é da mesma cartela de cores do outro tom de verde. Então, vamos pintar. Primeira demão dada, agora é a hora do café, né? Tradicional já aqui no Não É Má Ideia. É hora de começarmos a segunda demão. Vamos pintar. Recepção aqui, ó, não tá mole não.
seca, tudo limpo, agora é aquela hora boa, a hora de decorar, entrar com os móveis, os objetos e realmente transformar o lugar. A gente vai usar alguns móveis do Alex mesmo, que são garimpados com muito carinho por ele em antiquários. Aliás, essa é uma paixão dele, né, de garimpar móveis antigos. Além dos móveis do Alex, a gente vai usar também mobiliário da Vendita Design, nossa super parceira no Transforma. O Alex tem dedo de ouro quando o assunto é garimpar móveis antigos, mas sentia dificuldade de dispor eles dentro de casa. Além de trazer cor para a sala, unimos e valorizamos seus garimpos num mesmo ambiente. O sofá e as poltronas estilo Luís XV foram restaurados. Os dois baús antigos ganharam pés. O mais alto se transformou em aparador e o outro na mesa de centro. Para compor com os móveis, objetos como o espelho adquirido em leilão, relógios, bandejas e câmeras antigas. Acrescentamos à decoração algumas fotografias de acervo do Edu. Para acomodar a lenha, usamos o cesto com alças de cordas e ainda mantas e, claro, um belo tapete para trazer ainda mais aconchego. Gostei. Espero que o dono da casa tenha gostado também. Esse, então, é o resultado do Transforma de hoje. A gente conseguiu trazer a cor que o Alex e a Kátia, proprietários aqui dessa casa, gostariam, né? Queriam tanto na decoração. Tá aí, esses dois tons de verde lindos e o nosso toque aqui do Não É Má Ideia. E se você gostou do vídeo, não deixem de curtir aí, compartilhe com seus amigos a nossa ideia. E ó, se você não for inscrito, inscreva-se no canal. Não é má ideia ter você sempre por aqui. Um grande beijo e até mais!